Oi, gente, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Boa tarde, primeiramente, né? Pra quem não me conhece, tá chegando aqui agora, nunca me viu na vida. Gente, meu nome é João Pedro. Eu aconselho a vocês, entrem aqui no canal, vejam todos os vídeos, todos os shorts. Se vocês gostaram do conteúdo, já aproveita, se inscreve no canal, deixa o like e compartilha pra todos os seus amigos. Gente, tô comendo aqui uma canjica. E hoje eu vim contar uma história aqui pra vocês. Eu não sei o porquê dessa promessa, mas minha mãe fez uma promessa. Eu acho que era alguma coisa que eu tinha, não sei. Que ela faria a fogueira no dia de São João durante 7 anos. E durante os 7 anos, ela fez a fogueira, chamava os vizinhos aqui e uma tia minha. E durante esses 7 anos ela fez a fogueira, fazia caldo, né, canjica, porque chamava mais gente. E, gente, era bom demais, só que já fazem... acho que fazem 2 ou 3 anos que essa promessa acabou. E desde então nunca mais fez. Aí hoje ela resolveu fazer uma canjica. Vou mostrar ainda nos shorts uma coisa pra vocês. Gente, tá vendo isso aqui? Tá vendo isso aqui, ó? Eu fiz isso aqui porque os ratos estavam entrando pra comer a ração, né? Eles não estavam conseguindo entrar, não tem nada pra eles comer. Olha o que eles fizeram com a minha suculenta que tava linda. Olha o que esses bichos infelizes fizeram com a suculenta. Até que essas aqui eles não veem, né? Porque eles comem essas daqui tudo e comeu essa aqui que tá tão linda. Essa aqui eles não veem mexer. Mas, gente, eu já tô em tempo de ficar louco. Porque se esses ratos mexer nas minhas rosas comer, eu não vou pensar 2 vezes chamar a vigilância sanitária pra esse povo. Porque esse povo tem que ter um mínimo de vergonha na cara, de noção, né? Porque vê que tá tendo rato, dá um jeito. Compra veneno também pra tentar matar. Mesmo não tenta ver que tá... Aí o jeito é denunciar pra vigilância sanitária. Porque a vigilância sanitária rapidinho você tem que sair. Porque tem que limpar tudo, né? Porque, gente, o dia que eu peguei mais 7 ratos dentro daquele viveiro dos passarinhos, viu?